Cumprimento a todos os irmãos e irmãs com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aqui é o professor José Edmilson Júnior, do canal Teológico, fazendo gravação de aula para a FAESP, ok? Núcleo de Pinheiros, da extensão da FAESP. Agora a matéria de Educação Cristã. Vamos dar sequência agora com essa matéria, que é do nível médio. Matéria para trabalhar nos núcleos da FAESP. Vamos dar sequência então, falando acerca de educação cristã, ok? No sumário, abra sua apostila, vamos acompanhar. No sumário temos introdução, breve história da educação cristã, principais ambientes educacionais, desafios da educação cristã, Educação Cristã e Espiritualidade, é o quinto capítulo. Sexto é Educador Cristão, na página 57 já. Sete, Teoria e Prática na Educação Cristã. Oito, Fundamentos Essenciais da Educação Cristã. E o 9, Escola Dominical e a Educação Cristã. Maravilhoso. Vamos então dar sequência caminhando por cada uma dessas etapas aqui. E aprendendo mais dentro deste material e outros que vamos trazer, acrescentando ao seu conhecimento, vamos procurar saber mais acerca da educação cristã. Então peço para que você juntamente abra sua apostila na página 6, ok? Vamos fazer uma breve leitura, alguns comentários e vamos dando sequência então à nossa aula falando acerca da educação cristã. O texto nos diz, veja, uma vez que a educação cristã se coaduna com o desenvolvimento teológico da fé cristã, é imprescindível a compreensão exata do lugar da educação cristã no desenvolvimento e propagação da doutrina cristã. Então ele vai começar a discutir aqui acerca do valor, da importância, né? Acerca da relevância da educação cristã dentro da propagação da doutrina cristã. Então nós, puxando um histórico, tá certo? Acerca dos primeiros movimentos da igreja, aqueles que partiram pelo mundo atendendo a ordem do Senhor Jesus Cristo, ir por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura, vemos em outro local que é indicado ir de fazer discípulos. Então não era apenas um trabalho propagandístico, ou seja, de ir pelas terras fazendo propaganda acerca de Jesus Cristo, mas sim se dirigir a estes povos, a estas nações, para discipular pessoas, e discipular diz respeito a você preparar pessoas para também estarem capacitadas a posteriormente serem propagadores da palavra e serem educadores. Aquele que educa, conduz, e aquele que conduz precisa orientar e também demonstrar. Então você tem aí relacionados tanto o discurso, então, obviamente haverá pregação, haverá o ensino, tá certo? O lugar do discurso para essa comunicação de saberes, né, de conhecimento, mas ele não é tudo, ele não encerra a obrigação, não encerra a responsabilidade. O discipulador precisa comunicar também aptidões, capacidade, e isso ele faz quando demonstra. Então, primeiramente, ele vive o que prega, né? E não apenas vive o que prega, mas ensina outros a viver também, conforme esta verdade, esse fundamento nas Sagradas Escrituras, tá? Então, dentro da propagação cristã, a educação cristã é uma ferramenta fundamental, é uma ferramenta indispensável, porque sem ela não há a possibilidade de uma propagação dessa doutrina cristã de uma forma sadia, de uma forma segura e que venha a gerar resultados eficazes, produzindo outras pessoas que também serão elas mesmas propagadoras e serão eles mesmos discipuladores e discipuladoras. Então a educação cristã ela segue na mesma senda de responsabilidade da grande ordenança de Cristo. E ele vai discutir logo nos próximos parágrafos aqui
da impossibilidade de você separar totalmente a fé da ciência nesse aspecto aqui. A ciência, falamos de teologia, falamos do estudo acerca de Deus, do estudo da palavra de Deus, da ciência da fé, vamos colocar assim. Mas é imprescindível que haja também um envolvimento com a fé viva, uma fé salvífica, uma fé sobrenatural. Então, não é possível separar totalmente as duas, elas estão entrelaçadas. Mesmo que em algum momento você observe mais a ação da fé, mas em outro momento você observe mais o estudo acerca, né, da palavra de Deus, ou acerca do próprio Deus. Então você tem a relação muito próxima, muito entrelaçada entre estas, entre a fé e entre o estudo, tá certo? Ou a teologia. A teologia está muito ligada, a teologia está muito entrelaçada a esta profissão de fé, a esta vida, tá certo? No âmbito de uma fé sobrenatural. Então, também está relacionada à doutrina cristã e à educação cristã, no sentido de que não há a possibilidade de uma propagação eficaz da doutrina cristã sem um trabalho muito bem feito de educação cristã em todos os níveis, desde do nível mais pueril, tá certo? Com as crianças, com as atividades lúdicas, né? Com o ensino de uma forma mais concreta, através de diversas estratégias, né? Como o pessoal utiliza de fantoches, desenhos, brinquedos, cânticos, brincadeiras, comunicando verdades básicas do Evangelho acerca de Deus, acerca de Jesus, do Espírito Santo, tá certo? Acerca da igreja, acerca do respeito, do amor, da obediência, do respeito aos pais, respeito aos líderes. Então você vai propagando ensinos de uma forma básica e concreta para aqueles que estão em tenra idade. E isso acompanha todas as faixas etárias, chegando até a adolescência, com outras questões um pouco mais complexas, difíceis, adentrando pela fase da juventude, com escolhas importantes que são necessárias à vida, como profissão, casamento, dentre outras, e a fase adulta, maturidade, com responsabilidades, com também responsabilidades ministeriais, com os pregadores, presbíteros, diáconos, pastores, líderes, aqueles que são liderados e estão envolvidos no trabalho de uma forma responsável. Você tem as grandes escolas teológicas comunicando doutrina, ensinando a fazer apologética, a defender a fé. E aí você tem todas as faixas etárias, até na terceira idade, fase da velhice, onde você tem a experiência e você conta com essas pessoas para comunicar muito dessa sabedoria acumulada ao longo do tempo, ao longo da vida, e também fornece ajuda, fornece auxílio, dá espaço de fala para que eles possam também estar contribuindo e ajudando aqueles que estão nessa caminhada, ajudando aqueles que estão crescendo na vida e estão precisando desse tipo de suporte, desse tipo de orientação. Então a educação cristã vai acompanhando ao longo de toda uma vida e vai mantendo, vai possibilitando que essas tradições, esse conhecimento, essa verdade, ela seja preservada, ela seja comunicada, ela seja passada adiante e outras gerações venham ser formadas dentro desse cabedal de conhecimento para que possam até se desenvolver e caminhar até mais do que seus antecessores, podendo melhorar muitas coisas, aperfeiçoar, acrescentar, corrigir e assim poder levar adiante uma comunidade cristã que floresce, uma comunidade cristã sólida, forte, protegida das heresias, da apostasia e que pode assim ser um grande fundamento para uma região, fortalecendo essa região, fortalecendo seus membros e assim poder trabalhar em missões, por exemplo, tá certo? Expandir para outras regiões e levar essa maneira correta de se lidar com a fé cristã, de modo que venha a florescer, que venha a produzir fruto do Espírito, tá certo? E venha fortalecer vidas, venha fazer com que vidas estejam de fato fundamentadas no Evangelho de Cristo Jesus. Isso não se faz de qualquer maneira. Então as pessoas precisam escolher o que elas querem. Querem viver uma vida cristã de qualquer maneira, tá certo? De forma irresponsável, ou eles querem viver uma vida cristã abundante, uma vida cristã com solidez na palavra, tá certo? Com crescimento espiritual, com crescimento intelectual,
um crescimento de numérico também, tá certo? No sentido de se expandir. Então, se eles querem isso, eles precisam trabalhar por isso. E trabalhar por isso é respeitar a educação cristã. É de fato levar em consideração que esses conhecimentos são imprescindíveis para o desenvolvimento, para o crescimento, para o amadurecimento. Então, se nós não ignoramos essas verdades, nós então temos respeito pelo trabalho a se exercer através da educação cristã, através das diversas metodologias, saberes acumulados e respeito na hora da comunicação, na hora de transferir esses valores para as próximas gerações, desde tenridade até, né, a maturidade, como nós já comentamos aqui. A educação cristã acompanha todo o processo, ela não está ausente de nenhuma fase. Vamos lá, dar sequência. É sabido que a fé implica dentro de si a teologia. Então, somente esse começo aqui do parágrafo, porque é o que estávamos comentando, e eu quero dar sequência aqui numa breve explicação para a gente poder ir adiante. É sabido que a fé implica dentro de si a teologia. Então, ele, no primeiro momento, faz uma pequena distinção superficial, somente para que nós possamos saber acerca do que estamos tratando. Então, temos a fé que é metafísica, que é espiritual, mas que precisa se manifestar no âmbito físico. Então, Tiago falou: mostra-me a tua fé sem obras, que eu te mostrarei a minha fé pelas minhas obras. Então, a fé não é tocada, não é vista, não é apalpada, mas ela é percebida quando exercida. Se a fé é autêntica, se a fé é viva, produz reação. E essa reação é uma vida cristã autêntica, de alguém que ama conforme o amor de Cristo, de alguém que segue as palavras de Cristo, de alguém que não empresta seu corpo como veículo do pecado, mas anda conforme a lei do Espírito, ok? E uma pessoa dessa é percebida, as suas ações são diferenciadas, o seu impacto é positivo, ela vem trazer coisas construtivas no ambiente que ela está. Quaisquer ambiente, seja de trabalho, familiar, acadêmico, ela sempre promove a presença de Deus, a presença de Cristo que está nela e que passa agora a influenciar positivamente aqueles que estão à sua volta, mesmo que alguns se oponham, mas não podem negar que ali há um testemunho cristão. Então você tem essa situação da fé, que é metafísica, mas ela reflete no ambiente físico através da ação, através da atitude daquele que vive, que tem esta fé autêntica. E esse que tem esta fé viva, esta fé autêntica, ele não ignora a importância do conhecimento teológico. Então, mesmo que a teologia seja a parte teórica, seja a parte científica, vamos colocar assim, ela não está desvinculada da parte espiritual, porque elas trabalham de uma forma concatenada. Então, saber teologia é saber a Sagrada Escritura, é pensar acerca de Deus, é pensar acerca da Sagrada Escritura, é parafrasear, tá certo, esse conhecimento para aplicação na atualidade. É entender que a minha ação precisa ser pautada por esse conhecimento, por esses saberes que estão acumulados ao longo da Sagrada Escritura e ao longo da tradição que vem nos sendo comunicada através do conhecimento que está presente à Igreja, aqueles que têm exercido importante liderança na Igreja de Cristo Jesus e têm comunicado isso de geração em geração. Então, nós temos aí um importante volume de conhecimento que precisa ser transferido, precisa ser adquirido pelas próximas gerações que vão exercê-lo, que vão aproveitar dele, uma vez que estejam dentro dessa dinâmica de fé e conhecimento. Então, Pedro diz que crescei na graça, tá certo? E no conhecimento. Então, você precisa crescer de uma forma conjunta, tanto no que tange a graça de Cristo Jesus, quanto no conhecimento das Sagradas Escrituras, para que ambas essas esferas estejam bem, estejam desenvolvidas, amadurecidas, e você possa ser uma ferramenta útil na obra de Deus. A pessoa que tem muita fé, mas não tem conhecimento, ela falha por se tornar veículo para a geração de heresias. Então, ele tem muita fé e tem muita boa intenção, mas, como diz o outro, de boa intenção o inferno está cheio. Então, muitas pessoas bem intencionadas e sinceras estiveram sinceramente equivocadas, sinceramente erradas.
tinham boas intenções, eram pessoas muito verdadeiras, muito sinceras, mas não tinham conhecimento. E com isso pregaram certos conhecimentos distorcidos e influenciaram negativamente uma geração devido a este descuido com relação à aquisição de saberes, à aquisição do conhecimento da Sagrada Escritura. Tem fé, tem poder de Deus, tem vontade, tem uma boa intenção, mas precisa ter também capacitação, precisa ter também preparo, precisa se dedicar. Vencer o cansaço ou a preguiça, mesmo que seja, ou a letargia, sair da zona de conforto, sair do lugar comum e de fato adquirir conhecimento para que possa se conduzir corretamente e ajudar outros a também andar em conformidade à palavra de Deus. Não adianta só querer fazer o melhor para Deus, você precisa se dedicar para que de fato seja o melhor, para que de fato aquilo que você está fazendo seja para a glória de Deus e não seja conforme aquilo que você acha. Não adianta você fazer muito para Deus, mas fazer muito equivocadamente, fazer muito errado, de modo que venha envergonhar o Evangelho. Aí as suas obras não serão para a glória de Deus, né? Conforme Paulo nos afirma acerca do tribunal de Cristo, muitas daquelas obras se queimaram, né? Ou se queimarão. Então as obras de palha, de feno, de madeira se queimarão. Somente ouro, prata, pedras preciosas, essas serão aprovadas. E aquele que as apresentar receberá galardão da parte de Cristo, porque trabalharam em conformidade à palavra de Deus, trabalharam em conformidade à vontade manifesta de Deus. Fé e conhecimento é imprescindível. Por isso que ele fala que é impossível você separar totalmente esses dois ambientes, né? O ambiente da fé e o ambiente da teologia. Os dois precisam se relacionar porque estão concatenados. Trabalham como um relógio, trabalham em conjunto. A teologia não acrescenta materialmente um pingo de luz à fé, desenvolve apenas seu conteúdo material. Então, quando você olha para essa frase, aqui do começo desse parágrafo, ainda na página 6, com isso ele quer dizer que a teologia não é algo estranho. Por isso que ele está dizendo que não acrescenta, não é que ela não contribui. É que está dizendo que ela não é estranha, tá certo? Ela não é algo externo, não é algo de fora. Ela está dentro do âmbito da fé também, no sentido de que a palavra de Deus é theopneustos, é soprada por Deus, é revelação de Deus, é inerrante, é infalível, tá certo? Não passa, como Cristo diz, passar nos céus e a terra, mas a palavra dele não passa. E a teologia, o que faz em relação a isso? Pelo menos a teologia, uma teologia saudável, conforme estamos expondo aqui, uma teologia ortodoxa, uma teologia subordinada à Sagrada Escritura, subordinada a Cristo, né? Essa teologia contribui, essa teologia expõe, essa teologia esclarece, problematiza também, mas para que possa haver um melhor exame, para que possa haver um melhor escrutínio, como fizeram os bereanos. Paulo expunha a palavra, eles analisavam se aquilo estava em conformidade com o que estava escrito. Então nós temos uma teologia no sentido de ser uma ferramenta de investigação. E por que investiga? Porque quer expor, e quer expor de forma fiel, de forma correta. Ela não é um acréscimo, ela é um veículo de exposição para que aquilo que é fundamento para a nossa vida, que é a Sagrada Escritura, e aquilo que está imbuído de fé, que é sobrenatural, que é revelado por Deus, seja corretamente exposto a partir de um conhecimento teológico amplo, um conhecimento teológico suficiente para que nós possamos, de fato, expor essa verdade da Sagrada Escritura de forma tranquila. Então, por isso que ele diz que ela não acrescenta, não é no sentido de que ela não contribui, mas sim de que ela não é estranha, não é externa, ela está completamente envolvida dentro dessa dimensão, dessa esfera. Ele cita até Clemente de Alexandria, do ano 150 da Era Cristã, diretor do primeiro instituto teológico, o Didaskaleion. Didaskaleion, que foi a primeira tentativa de uma academia cristã ali no norte do Egito, se não me engano, região de Alexandria mesmo, e que propunha fazer um exame sobre a filosofia da época, que havia de produção filosófica, né? De importantes nomes de Platão, Aristóteles, de outras escolas que haviam presentes à época, havia ali muito do estoicismo, né, do epicurismo,
e outras escolas que também estavam se que também estavam presentes naquele contexto cultural, e eles faziam um exame disso que havia como que havia sido produzido, né? E analisavam isso a partir de uma cosmovisão cristã. Isso é muito novo para a sua época e é muito ousado, tá certo? E é muito inteligente. Então, não é só a questão de você sair fazendo recortes em ideias alheias, ideias de outros, mas é a questão de você olhar para essas ideias de uma perspectiva cristã. Então, você lançar um olhar cristão sobre elas e analisando-as, ser honesto quanto à sua exposição. Aquilo que há de aproveitável, aquilo que há de inteligente, aquilo que há de produtivo e que possa ser acrescentado, que possa ser trazido para esse ambiente de análise, ambiente de discussão e dentro de uma perspectiva cristã, olhando a partir dessa cosmovisão e assim se expor sua opinião em relação a elas, aquilo que você concorda, aquilo que você não concorda, o que você pode aproveitar de tudo isso, como você pode construir uma sociedade preparada, uma sociedade com condições de diálogo, condições de defesa, de exposição, de expressão, para que você possa então devolver à sociedade cristãos com poder intelectual alto, que pode se expressar no Senado, que pode se expressar no Areópago, que pode discursar, que pode argumentar, contra-argumentar, que pode propor. Então você tem aí uma proposta extraordinária. Desde cedo Deus já inspirou grandes homens a encabeçarem esta tarefa árdua de analisar o conhecimento e olhar para ele a partir de uma perspectiva cristã e fazer uma proposta cristã para o mundo. O que seria uma proposta cristã? O que seria uma forma cristã de observar essas questões? Qual seria um posicionamento cristão ante esses problemas? Então você tem aí Clemente de Alexandria dando pontapé inicial através da Didascaleion. Didascaleion, de fato, foi fundamental, foi muito importante na produção desse conhecimento. E aí, posteriormente, você vai ter ali no Egito essa escola que vai crescer e vai estar muito envolvida com uma interpretação mais alegorizada da Sagrada Escritura, até alimentada por outros que dá continuidade a esse trabalho, e outra, né, mais ligada devido a alguns problemas que virão com outros pensadores posteriores dentro dessa escola literal de Luciano de Samosata, ou de Samota, não me lembro aqui corretamente o sobrenome dele, aliás, o patronímio, né, de Samota. Se eu não me engano, Nestório fará parte dessa escola mais literalista e haverão problemas porque Nestório será condenado num concílio como herege. Então, uma questão relacionada à natureza de Cristo. Então, você terá um desprivilégio dessa escola que ficará relegada em um segundo plano, pelo menos até a época da Reforma, quando ela é resgatada. Na época da Reforma, de fato, passam a valorizar mais essa escola literalista de leitura da Sagrada Escritura e não tanto a de Orígenes, que está ligada também a essa Didascaleion, tá certo? Vamos falar acerca da gnose, que é o conhecimento teológico, então não um conhecimento que salva por si mesmo, mas um conhecimento que nos propicia, né, nos proporciona um contato com a verdade que é Cristo. Cristo é a verdade, eu sou o caminho, a verdade e a vida, conforme ele disse acerca de si mesmo. Então, esta gnose não é importante em si mesma. Só pelo fato de ter essa gnose, como assim vão asseverar os gnósticos, né, que são detentores de conhecimento secreto, que os promove num âmbito espiritual maior. Então, eles são os pneumáticos e dizem que os demais são rílicos, são apenas materiais, carnais, são desprovidos
desse conhecimento e dessa sensibilidade espiritual, dessa elevação espiritual. Então, eles categorizavam a humanidade em três categorias, três partes, tá? Três formas. Os rílicos, que são os materiais, materialistas, os psíquicos, que são inteligentes, mas não espirituais, e os pneumáticos, que de fato são aqueles detentores dessa gnose, desse conhecimento secreto, que os promovem numa ascensão espiritual, estando acima dos demais, Então, a proposta aqui não é essa. A proposta aqui é que essa gnose, ela é uma porta de acesso ao conhecimento da verdade. Então, quando você está dedicado, você está imbuído nessa busca, você está buscando pelo conhecimento que vem da parte de Deus. E esse conhecimento, como Cristo diz, vós, é aquele que o Filho do Homem libertar, verdadeiramente será livre. Então, você tem aí o conhecimento acerca do Filho de Deus que nos põe em liberdade. O conhecimento acerca do Filho de Deus que nos salva. Então, aquele que crê será salvo, aquele que não crê já está condenado. Então, é esse acesso ao Filho de Deus, o acesso à verdade que é Cristo. Então, é nesse sentido a importância aí dessa gnose, conforme colocada aí dentro desse parágrafo que estamos analisando, tá? Vamos dar sequência. Deixa eu ver aqui. Isso. Vamos dar sequência aqui no próximo parágrafo, quando ele nos diz o seguinte: a teologia é a fé mesma que se verbera, tá? A teologia é a fé mesma, isso, a partir de dentro, ok, a partir de dentro, em discurso racional. É o desdobramento teórico da fé. Olha só, isso aqui é muito importante, é o desdobramento teórico da fé. É seu desabrochamento intelectual. Teologia é fides in statu scientiae, a fé em estado de ciência. É o pathos que forma, que torna a É a experiência que se faz razão. É a sabedoria no modo do saber. Deste modo, teologia é a fé crescendo na inteligência, enquanto que a educação cristã é um dos principais meios dentro da responsabilidade humana na propagação fiel das boas novas de Jesus Cristo. Então você tem aí esse tripé, ok? Você tem esse tripé aí conforme colocado entre fé, teologia e educação cristã. Então a teologia, como ele colocou já mais atrás, tá certo? Parágrafos anteriores, ela é a exposição da fé. Então você tem a fé como um elemento sobrenatural, tá certo? Um elemento metafísico, mas que se expressa, tá certo? No âmbito físico, que apresenta resultados no âmbito físico, ou pelo menos precisa apresentar, senão não é fé verdadeira, senão não é fé autêntica, conforme nos disse Tiago. E esta fé, ela é, bom dizer assim, ela pode se expressar e deve se expressar também através da teologia. Então, a teologia que estuda as Sagradas Escrituras, a teologia que compreende as Sagradas Escrituras, a teologia que fornece regras de interpretação, fornece capacidade para a exegese, fornece conhecimento sistematizado. Com isso, você pode chegar a um conhecimento autêntico, conhecimento verdadeiro, entender a intenção do autor em determinada afirmação, entender essa afirmação dentro do seu contexto. E assim você está de fato compreendendo qual a importância dela, qual é o peso, qual é o valor, qual é o desdobramento dela para os dias atuais, na aplicação que você faz dela. Então veja que a teologia expressa a fé. A teologia expressa a fé num âmbito teórico. E esse âmbito teórico é fundamental como capacitação para uma vida cristã autêntica, uma vida cristã conforme a palavra de Deus, uma vida cristã que de fato está fundamentada na vontade de Deus, na Sagrada Escritura, tá? Então você tem o tripé: a fé, a teologia e a educação. Por quê? A educação cristã vai viabilizar esse conhecimento. Somente através da educação cristã você tem um trabalho sério acontecendo, um trabalho sistemático acontecendo, um trabalho feito para que a teologia possa de fato ser apreendida, tá? Para que ela possa ser de fato absorvida de uma forma correta e assim possa ser praticada.
praticada não de uma forma irresponsável, mas de uma forma sadia. Então você tem esse tripé: fé, teologia e educação cristã. Ele fala aqui acerca de Platão, deixa eu só dar uma lida aqui. Ressaltando que o conceito de educar vai muito além do ato de transmitir conhecimento, uma vez que educar é estimular o raciocínio, aprimorando assim o senso crítico e as faculdades intelectuais, físicas e morais do indivíduo. Platão disse que a educação deve possibilitar ao corpo e à alma toda a perfeição e a beleza que podem ter. É importante a consciência de que a educação é função de todos, pois aprendemos até mesmo em uma conversa com uma pessoa de outra cultura que recebeu educação diferente da nossa. Jean-Jacques Rousseau disse: a educação do homem começa no momento de seu nascimento. Antes de falar, antes de entender, já se instrui. Então, já se instrui no sentido de aprender daqueles que estão à sua volta as técnicas necessárias para viver, para poder se locomover, para poder ou pegar um objeto, poder manusear um objeto. Então ele já está aprendendo do mundo à sua volta, através desse conhecimento material, tá certo? Desse conhecimento prático. Então, quando a gente olha para essas afirmações, nós vemos o seguinte: que comunicar conhecimento não é só comunicar informação, o que muitas pessoas confundem. Muitas pessoas se perdem nisso. Elas acham que comunicar conhecimento é somente transmitir informação. Você hoje tem uma enxurrada de informações, mas não necessariamente você tem mais conhecimento. Porque muitas dessas informações, elas são irrelevantes, elas são inócuas, elas são inúteis até e muitas delas prejudiciais e muitas delas falsas, tá? Então não adianta você ter uma enxurrada de informação, você precisa ter informações necessárias, informações verdadeiras, informações produtivas, e elas precisam ser entendidas sistematicamente. E não somente isso, mas elas precisam ser demonstradas, tá? Então você tem uma informação, por exemplo, da parte de Jesus Cristo. Jesus não veio só comunicar informação para os seus discípulos, ele veio formar discípulos, ele veio formar apóstolos, ele veio formar líderes, tá certo? Evangelistas. Tanto que ele lhes comunicava saberes pelo discurso. Inclusive, soldados que foram tentar prender Jesus voltaram de mãos abanando e disseram para aqueles que o interrogaram, né, os seus líderes, que perguntaram por que não o trouxeste. Ele disse: nunca ouvimos tal, nunca ouvimos alguém falar tais coisas. Então, o discurso de Cristo era poderoso, tanto que outras pessoas diziam: ele não prega como os escribas e fariseus. E esse comparativo que estavam fazendo era em demérito daqueles, né? Uma vez que eles estavam dizendo que ele fala imbuído do poder de Deus. Então você tem um discurso poderoso, um discurso convincente, tá certo? Um discurso pleno, completo, profundo, mas também inteligível. Jesus Cristo lançava mão de parábolas e de exemplos da agricultura, da vida doméstica comum, do contexto da atualidade, do contexto do povo comum. Então, quando ele fala acerca da parábola do semeador, elementos da agricultura tão simples, tão corriqueiros, mas que estão comunicando verdade tão profunda. Então, veja que a linguagem é perfeitamente inteligível. Ele não estabelece um abismo de distância entre ele e o ouvinte, se colocando num pedestal muito acima e demonstrando, expondo apenas ostentando conhecimento, como ele diz para Nicodemo: se eu te falo de coisas naturais, você não entende? De coisas da terra, né? Não, você não entende? E se te falasse das celestiais? Então, conhecimento para isso ele tinha. Mas o seu objetivo era formar pessoas, era discipulá-las. Então, ele falava numa linguagem inteligível, linguagem plenamente compreensível. Então, o seu discurso era poderoso, mas a sua ação era completamente, vamos dizer assim, a palavra me escapou agora, mas a sua ação era coerente, é isso que eu queria dizer. A sua ação era completamente coerente com os seus discursos. Ele pregava acerca do poder de Deus e o poder de Deus estava nele. Ele pregava acerca de cura, estendia as mãos e realizava cura. E conferiu poder aos discípulos para também estender as mãos e realizar curas e libertações. Então você tem um discurso e uma ação coerentes.
E aí você tem de fato um processo educacional. E você tem a formação de discípulos que estarão apreendendo informações e práticas e estarão realizando isso na sua própria vida, praticando isso, para que possam então estar comunicando a outros também, tá certo? Com um discurso coerente e eficaz, que está ligado à sua prática de vida, e também formará outros, e assim continuadamente. E aí você tem essa corrente de tradição passando adiante, formando o grande corpo da igreja, o grande edifício da igreja. Isso por quê? Por causa de um discurso poderoso e de uma ação coerente com esse discurso. Então você tem Jesus Cristo adotando, né, de fato, essa estratégia, essa prática, que precisa ser também visualizada por todos nós, para que nós possamos ter a noção do que é educar, a noção do que é, de fato, fazer discípulos. Tá? Então você tem a necessidade desta, não só do discurso, não só da comunicação de informações, mas também da prática. A prática tem que ser coerente com o discurso, isso sempre. Tá? O estímulo, na página 9, o estímulo ao contínuo aprendizado é por diversas vezes observado na Escritura Sagrada. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio ainda. Ensina ao justo, e ele crescerá em prudência. Provérbios 9:9. Pois tudo quanto outrora foi escrito para o nosso ensino foi escrito, a fim de que pela paciência e pela consolação das Escrituras tenhamos esperança. Maravilhoso, né? Carta de Paulo aos Romanos 15, verso 4. Vamos lá. Dentre os inúmeros objetivos da educação cristã encontra-se aquela que busca proporcionar o desenvolvimento do indivíduo integralmente, oferecendo condições de crescimento em sua vida espiritual através do conhecimento de Deus e das Escrituras, proporcionando ao discípulo de Jesus Cristo o alcance da maturidade humana que glorificará o homem perfeito, Jesus Cristo. Então você compreende aí que não é só você ter uma plateia cativa, tá certo? Te escutando e não interagindo com isso, apenas ouvindo e acumulando informações. O objetivo aqui não é acumular informações, o objetivo aqui é criar aptidão, tá certo? E essa aptidão vem através da análise daquilo que é comunicado, para que possa ser compreendido e ser absorvido. Então, uma vez que é absorvido, agora isso exigirá um novo comportamento, exigirá uma nova ação. Agir em conformidade ou em coerência com esse conhecimento. Conhecimento comunicado, um discurso poderoso, um discurso convincente, um discurso compreensível, inteligível e uma ação coerente com esse discurso. Para que possa, então, esses discípulos absorverem isso de uma forma teórica, mas também viverem isso de uma forma prática. E quando estão absorvendo e tomando conhecimento, tomando informação disso e pondo isso à prática, estão agora desencadeando um processo por meio do qual outros discípulos também surgirão deles. Eles são formados em discípulos e formam discípulos. E aí você tem esta corrente, né, que de fato proporcionou ao cristianismo o crescimento que nós temos observado. Não é à toa que o cristianismo, começando com esses simples pescadores, por causa de um ensino poderoso da parte de Cristo, por causa de um discurso poderoso, uma ação coerente com esse discurso, você tem a formação desses discípulos, a partir desses discípulos, os discípulos dos discípulos que vieram formar o grande discurso do cristianismo, que vivemos no mundo, que infelizmente em alguns contextos tem tratado nessa comunicação, talvez que nós temos, visto isso por causa da falha aqui, ó, na educação cristã, respeito à relevância que tem esse tripé, fé, teologia e educação cristã, tá? Página 10 nos diz: educar na verdade e na justiça, capacitação sociocultural. Sociocultural, né? Você tem aí a expressão disso dentro da sociedade, dentro da cultura, né? Então a pessoa está inserida
numa sociedade terá que reagir a ela, muitas das vezes aprovando ou rejeitando determinadas atitudes, determinadas tradições, ok? Então ele vai se tornar crítico em relação à sua cultura, em relação à sociedade na qual está inserido. Então ele precisa ser capacitado para que possa lidar bem com isso. Possa ser crítico, sim, ser estúpido, não. Então muitas pessoas pensam que ser crítico é ser estúpido, é ofender pessoas, né? E na verdade, não. Você pode ser crítico, mas a sua crítica sendo construtiva, demonstrando o porquê racionalmente. Como Pedro fala, apresentar a razão da nossa fé de uma forma tranquila, não é gritando, nem espraguejando, nem esmurrando, mas de uma forma tranquila, demonstrando o amor de Deus, vivendo o amor de Deus, ok? Externando o amor de Deus, para que as pessoas possam também desejar viver a fé que você vive, tá certo? Desejar estar na mesma fé em que você está, na mesma conexão com Deus em que você está, atraindo pessoas para esse bendito caminho. Então, precisa de uma capacitação sociocultural para isso, né? Entender a sua sociedade, a sua cultura e analisá-la a partir de uma cosmovisão cristã. E aí você precisa saber o que é uma cosmovisão cristã, quais são os valores do cristianismo, quais são os valores da igreja, tá? Para que você possa analisá-los a partir desse, a partir desse contexto, né, desse paradigma. Esse prisma, né, como eu queria falar. Desenvolvimento espiritual, físico e psíquico emocional. Desenvolvimento espiritual, então temos aí uma vida de espiritualidade com Deus a ser desenvolvida, para que você possa chegar à maturidade desse desenvolvimento e possa ser então uma pessoa, vamos colocar nesses termos, mas de uma forma bem explicada, você ter autonomia. Em que sentido ter autonomia? Não é autonomia de Deus, que ninguém pode ser autônomo de Deus. Todos são dependentes de Deus em tudo, tá? Mas autonomia no sentido de saber o que lhe compete fazer. Saber quais são as suas atribuições, quais são as suas funções, as suas obrigações. E não precisar que alguém fique que fique cuidando de você como um bebê, tá? Então, como em outro lugar, se eu não me engano, é o autor aos Hebreus que diz que poderia lhes dar alimento mais sólido, mas tem que alimentar com leite ainda. Então ele fala isso bastante decepcionado em ver que os seus ouvintes deveriam ter se desenvolvido muito mais do que estavam e podem se desenvolver apenas tendo que se dedicar mais para isso, tendo que se empenhar mais na sua vida cristã, para que possam adquirir maturidade espiritual e possam cuidar de si mesmo e dos outros, né? Físico também e psíquico emocional, no sentido de estar estruturalmente pronto para suportar o peso, né? Cada um tem uma cruz a levar. Quem quiser vir após mim, tome cada dia a sua cruz e siga. Então você tem uma cruz a carregar, você precisa estar pronto psíquico e emocionalmente para isso. Preservação das futuras gerações, então você tem a comunicação, você tem a tradição, né? Então a falha da comunicação ela causa a destruição de uma sociedade. As igrejas. Hoje estão, infelizmente, apostatadas. Assim ficou para trás, tornou obsoleta, tá? Preservação das futuras gerações. Do próprio planeta. Você tem essa conscientização também, podendo ser e devendo ser comunicada aqui dentro do contexto da educação cristã, tá? Então a gente falou aqui acerca da introdução, esses pontos importantes, esse tripé de fé, teologia e educação cristã. E a gente passa adiante com breve história da educação. Então eu vou fazer essa gravação para falarmos acerca desse trecho aqui, breve história da educação cristã. Desde já eu agradeço por você estar comigo nessa jornada de aprendizado da educação cristã. Peço para que você curta o vídeo, certo? Dê um like no vídeo para ajudar o nosso trabalho. Compartilhe, inscreva-se no canal e que Deus continue abençoando poderosamente a sua vida, em nome do Senhor Jesus Cristo. Ok? Muito obrigado e até a próxima aula, que será na página 12, tá?
Próxima aula, página 12, breve história da educação cristã.